Oi, eu sou a Luiz Cacau. Eu sou a Cacau. E está começando mais um vídeo no canal. Sejam bem-vindos e no vídeo de hoje tem troquinha! Mas antes, já deixa seu like para ajudar o canal a trazer mais vídeos legais como esse. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito e nos siga nas nossas redes sociais. E vamos ao nosso vídeo! E a troquinha de hoje é com a mamãe! Oi, gente! E hoje eu vim preparada. Olha só, caixinha surpresa. Tenho caixa surpresa nas minhas ofertas. Quero ver o que vocês vão me dar pela minha caixinha surpresa. Então, fica até o final aí do vídeo e acompanha com a gente essa troquinha que está muito divertida. Vamos começar? Sim! Vamos lá. Pedra, papel, tesoura pra ver quem vai começar. Olha só, e olha o nosso tabuleiro novo, que chique. Eu tô vendo, né? Glitteroso. Vamos lá? Vamos lá? Pedra, papel, tesoura. Eu começo. Eu vou começar devagarinho. Deixa eu ver o que eu vou colocar aqui. Eu vou colocar um diamante para as minhas pedras preciosas. Que vocês vão me dar pelo meu diamante. Olha só, enquanto vocês escolhem aí, olha aqui, produção. Caseiro, super satisfatório. Já decidimos juntas o que nós vamos colocar. Esse poppet de unicórnio. Ele também é caseiro e é lindo. Tá bem justo, mas... mais uma coisinha. Um poppet original de laço. Aceita. Também é assim. Olha só, já comecei bem aí essa troquinha. Agora são vocês. Vocês vão me apertar. Vamos aqui, vamos aqui. Eu vou colocar a baleia. A baleia. Baleia é muito boa. Vou colocar no lado bom pra vocês, gente. E ela é bom dos dois lados. Essa baleia é muito boa. Dos dois lados, hein? Então, Tem que ser uma coisa muito boa, porque essa baleia é muito boa. E é raro, né? eu vou botar uma coisa também muito rara, especial, porque é nosso caseiro. Nunca vi ninguém com uma desse modelo. Olha só o meu donut de unicórnio. Ele é lindo! Olha só, olha só. Que vocês vão me apertar. Ah, não, agora é vocês, né? Ah, é verdade. Mas porque o nosso é original. É, o nosso é do Joy original e ele é muito lindo. Só mais um. Só mais umzinho, vai. Você legal. Olha só. Eu Esse amo aqui é esse. muito legal. Eu gosto muito desse. Aham. Eu amo esse. Aceita então. Olha só. Ai, que legal. Adorei. Queria muito esse. Ai, vou ganhar. Vamos lá. Que eu vou oferecer pra vocês. Tá brincando. Eu vou ser legal. Tem que ser uma coisa boa. Esse Dimple. A gente vai botar essa Rainbow Flag. Uau. O gerente aí já tá bom, hein? E o leite enlouqueceu. Enlouqueceu um pouquinho demais, né? Enlouqueceu demais. Então eu quero ver se esse gerente tá doido mesmo e vou pedir mais uma coisinha. Só mais um. Só mais um. Esse aqui é muito bom. Eu sei que tem várias coisas, mas esse também é muito bom. O nosso tem mais bolinha. Esse daqui é muito raro. Esse daqui é raro, gente. O que vocês vão me dar aí de bom? É assim tão fácil não. Esse aqui é muito bom. Esse aqui, ó. Esse Simple Dimple
que ele é muito bom. Eu acho que já tá até justo. Isso é legal pra vocês, eu vou aceitar. É. Dimple por Dimple, muito bom esse daqui. E aí vocês vão me ofertar agora o quê? A gente vai ofertar uma coisa muito boa. Deixa eu ver. Ok, então vai esse poppet aqui de unicórnio. Eu vou colocar o meu ursinho super lindo, lilazinho, caseirinho, olha só. Gente, se vocês quiserem o tutorial desses poppets lindíssimos que nós estamos colocando nessa troquinha, deixa muito like e coloca lá no nosso Instagram. Bolou. Coloca lá, vou colocar a foto desse vídeo e vocês vão colocar lá que querem um tutorial dos nossos poppets. Ó, mas eu vou colocar esse Dimple de amor. ele é lindo. Ai. O leite não aqueceu aí, hein? Mas Eu vou colocar meu outro poppet de Among Us. O Among Us que tá correndo esse aqui. Ele é raro, viu? Raro. Mamãe fez. ó, aceito. Também vou aceitar. Uau, gente. Olha o tanto de coisa. A minha coleção de original tá aumentando. E a nossa tá diminuindo. Ó, pra ficar justo aí pra vocês, eu vou ofertar esse outro telefonezinho aqui que bota as argolinhas. Esse é ótimo, gente, da minha infância. Resgate. Eu não consigo muito colocar aqui as argolinhas não, mas vamos lá. Eu consigo botar todas as pegar. Não pode pegar. Eita. Vai ficar justo, não vai ficar dois tacados, um tacado aí, ó. Vocês vão me ofertar por ele é muito bom. Esse coelho, ó. Esse coelho é muito bom, ó. É caseiro. Ele é muito bom. Só mais uma coisinha, ó. Ah, Esse senti que o negócio Sim, melhorou. aqui, ó. Vou ter firmeza aí, Laura. Olha, esse daqui é muito bom. Ele cheira muito bem. Eu não consigo, Ele é eu não um consigo colocar. Eu não consigo colocar ele assim. é um Spina Dimple 2 em 1 e ele é muito bom. É muito bom, vai, é justo. É justo, meu bem? Se não aceitar, a gente vai recusar. Que Pois eu vou aceitar. Ele é muito lindo. Agora tá aumentando o nosso negócio de celular. Vamos ver uma coisa Ai, eu ganhei, boa. Não cai. Ai, Olha, eu consegui, tem gente. várias coisas Gente, eu aqui. consegui. E eu vou olha. pegar esse não. Agora é nossa vez de ofertar. A gente vai ofertar. Elefantito! Esse Um é legal. brinquedinho de cachorro. Não Não é não. cachorro. É a minha galinha. Cocó. Deixa eu ver o que eu vou dar pra esse cocó aí. Que eu gosto. É um rabo de sereia. Olha só. Ó. Ai, O que eu vou botar? O que eu vou botar? Ai, meu Deus. Uma coisa bem boa. Coisa essa bem galinha é boa. muito legal, ó. Dá pra espantar as pessoas. Dá pra acordar Meu as pessoas. infinito caseiro. Olha só. Esse cubo é top. Ó. É uma galinha. Ele vai embora.
franguito. Muito bom, franguito. Franguito! Um franguito de estimação. Um franguito. Bota aqui o franguito. O franguito, toma de conta agora aqui do babá. Vamos lá. O que eu vou colocar aqui pra vocês? Meu dimple de emoji. Gente, eu adoro esse dimple de emoji. Caseiro, muito bom. Esse cubo infinito, já você perdeu. Sabe que você perdeu? A gente vai colocar isso aqui, ó. É muito bom. Eu não consigo parar de mexer. Ó, Ele relaxa. Só uma coisinha. Aí eu Relaxa. aceito. Só uma coisinha. Relaxa. Ele é caseiro, eu sei, mas eu Ai, vou só uma não coisinha. consigo. Eu consigo parar de mexer. agora esse daqui, ele é bem justo, ó. É uma espina. Ela é muito E o bom. legal dele é Ele brilha no escuro. É. Então eu vou aceitar. Ai, pode me ajudar a parar de mexer? Posso, tirei da sua mão. Franguitinho. Deixa o meu franguitinho. Próxima oferta. Quero oferta. Meu franguito aqui. O gatinho. Gatinho. Sullivan, pelo Sullivan, eu vou colocar meu dimple de É muito delícia. Ai, que legal. Ó. Wectrek. Deixa eu pensar. Coração para os nossos amigos seguidores. É o Sullivan. Ele também vai ficar de amigo pra você botar aí o Mike. Vai ficar de amigo com o Mike Mike. Wazowski. Eu tenho o Mike Wazowski. Aí ele vai ser o Essa bola é amigo muito dele. boa, gente. Ela é muito boa. Eu quero. Mola, essa mola é muito molinha e ela é maravilhosa. Olha O leite não desceu aí, né? Olha a minha. Ó, Vai aceitar? ó. Aceito! Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esse aqui, esse aqui. Ai, olha aqui. Gente, ela é muito boa. Acho que tem umas bolinhas aqui. Muito bom, muito bom, muito bom. Eu amo essa bola. Agora você tem amigo. Ai, caiu. Agora tem amigo. Será que eu coloco agora? Coloca, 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 coloca. Vou querer pouca coisa, não. Deixa eu Agora vem. ver. Eu quero tanto O amigo. que tem aqui é muito Eu bom. quero árvore. Esse cubo mágico, ó. É muito difícil de montar. Mas ele é muito legal. É muito Eu vou legal. querer mais. Ele é Eu vou legal. querer mais porque o que tem aqui, ó, é muito bom e não é só uma coisa. Ai, esse aí é legal. É muito O legal. pelinho. Olha o pelinho. É muito bom. É Ele muito tá variado. bom. Não tá Quero mais, ele tá variado. variado. Ele tá variado, eu quero mais. Essa bola aqui, ó. Um Ela é parente. boa. É de passar a mão e ela é relaxante. Um parente também avaliado. Quero mais uma coisa. Eu vou recusar. Tu vai recusar a minha caixa surpresa? Acredita é nada. Esse squish. Esse squish é muito bom. Por favor, não recusa, não recusa. Mexeu, aceitou. Mexeu, Tá faltando um pedaço, eu quero mais. Mexeu. Eu quero mais, tá faltando um pedaço. Esse beijo aí é bom. Esse aqui é um snapper de maçã. Ai, gente, eu adoro esse daí. Só por esse daí eu vou aceitar, ó. Será que vocês vão gostar? O que você acha que tem dentro? Eu acho que tem. Acho que. Eu acho que tem polpete. Um polpete bem grande. Tem uma surpresa.
surpresa, uma surpresa pra cada. Vai lá. 1, 2, 3 e... Já. Eu queria tanto pra mim também. Ai, que lindo. Agora E ele tá lacrado, então, ó, ele tá valendo mais. Mas eu fico hoje. Vale mais. Olha isso. É um... Olha. Ele é de borboleta, ele é lindo. Ó. Olha, gente. Eu nunca brinquei com ele. Isso é raro. Nunca vi nenhuma pessoa com ele. Novinho. Fly away. Então vamos mostrar os nossos kits. Vamos. Então, gente, aqui foram os nossos kits. Esse aqui foi o meu kit. Qual kit vocês acharam mais legal? Olha só, tem vários poppets originais, mais os caseiros e ele, franguito. Franguito. E esse aqui é o nosso. Nossa. Temos vários poppets, dimples. Esse aqui foi o meu preferido, eu acho. O Dimple raro, nunca O vi meu ninguém com ele. preferido foi o Pop Tube, porque eu tenho mais um aqui pra mim. Foi essa borboleta e esse poppet. Foi um dos meus preferidos. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal e nos siga